Minha maior dificuldade no momento é me manter motivado. Gente, não é só a da pessoa que me mandou essa mensagem. Se manter motivado não é fácil. Então, o que que eu vou trazer aqui para vocês? Eu sou uma pessoa que também passa por isso. Se manter motivado, gente, é para lá de complicado, é para lá de difícil. Quando você não tem um porquê. E aí, o que que acontece? O que que é motivação? É um motivo para a ação. E normalmente, o motivo para a ação é uma dor forte ou um amor forte. Então, nesse momento que você não está motivado, você precisa buscar qual é a dor que vai te motivar ou qual é o amor que vai te motivar. E eu vou te falar uma coisa: a dor, muitas vezes, ela existe, mas ela não é forte o suficiente para tirar você da inércia. Eu vou contar uma história aqui. Que é a história do cão e do camponês, que era o camponês, ele tinha um cão, e toda vez que um entregador ia fazer uma entrega lá, ele via o cão uivando de dor. E ele ia lá fazer uma entrega e via o cão uivando de dor, e o cão uivando de dor, até que um dia esse entregador virou para o camponês e falou assim: poxa, o que que tem de errado com o seu cachorro, que toda vez que eu venho aqui, ele está uivando de dor? Aí o camponês respondeu assim: não, é que ele está sentado num prego. Aí o entregador pensou: mas por que que ele não levanta? A resposta do camponês foi: porque ainda não está doendo o suficiente. Então, anota as perguntas que eu vou te fazer, porque muito provavelmente você não entrou em movimento porque não está doendo o suficiente. A pergunta que eu quero te fazer é: esse incômodo que você está sentindo já vem há quanto tempo? Há quanto tempo você fala: estou insatisfeito com o meu trabalho, não me sinto reconhecido, não me sinto bem remunerado. Gente, essa vida aqui não é para mim. Eu mereço mais. Eu não me identifico com a cultura do Brasil. Eu gostaria de viver num país com outra cultura. Eu gostaria de ir para um país de primeiro mundo. Meu salário não fecha no final do mês. Mas se eu revalidasse o meu diploma no exterior, eu iria ganhar 10, 5 vezes mais. Eu teria outra qualidade de vida. Há quanto tempo você vem falando sobre isso, comentando sobre isso? Com quantas pessoas você já sentou para falar desse sonho? Quantas vezes você já se parou sentado pensando nisso? Sabe o que que acontece? Parece muito óbvio que o cão da história precisa se levantar e sair do prego. O prego é algo que está ali incomodando ele, mas não está incomodando o suficiente para ele entrar em movimento, para ele se levantar do prego e fazer alguma coisa. Se você vem há muito tempo reclamando de uma situação, esse é seu prego. Ele está ali te incomodando já há quanto tempo? Há quanto tempo você está com esse prego aí? Há quanto tempo você vem com essa mesma narrativa de insatisfação do seu salário, de insatisfação do seu reconhecimento, de insatisfação do seu emprego, ou de insatisfação com o Brasil, com vontade de ir para outro país, vontade. Há quanto tempo? Sabe o que que acontece? Tem alguma coisa que faz com que isso não esteja doendo o suficiente para você realmente mergulhar e entrar em movimento? O que que é? Não faltou ainda dinheiro o suficiente? Você ainda não foi humilhado o suficiente? Porque muitas vezes, gente, a gente precisa de uma grande porrada, desculpa o termo. A gente precisa de um tapão na cara, de uma humilhação, de uma situação de forte impacto emocional para a gente entrar em movimento. E aí, é nesse momento que a sua motivação vai vir. Porque você vai virar e falar assim: eu não quero mais passar por isso de novo. Eu não quero mais ficar devendo a escola dos meus filhos. Eu não quero mais me sentir pequeno no meu trabalho. Eu não quero mais me sentir desrespeitado. Eu não quero mais ser assaltado. Eu não quero mais, eu não aguento mais. Isso aqui não dá mais para mim. O dia do chega não chegou para você. Por isso que você não está motivado, não está doendo o suficiente, porque quando dói o suficiente, você bate na mesa e fala assim: chega! Eu não quero mais isso! Eu não aguento mais isso! Eu vou entrar em movimento, que é um motivo para ação. Está doendo tanto que você fala assim: acabou! Eu não aguento mais! Eu preciso de mudança! Eu vou mudar! Eu sou a mudança! É o dia do chega! E aí a dor vai ser a sua motivação. Você vai entrar em movimento quando estiver doendo muito, a ponto de você colocar aquilo em primeiríssimo lugar, um horário inegociável na sua agenda, um horário que você fala assim: olha, nesse horário aqui não me incomodem, porque esse horário é inegociável. Esse horário aqui é o horário reservado ao meu sonho, não me incomodem.
Mas o que que fez você ter motivação? Foi uma grande dor. Muitas vezes a gente não teve ainda alguma coisa que desse um sacode, que desse um chega na gente. A sua motivação ou vai vir pela dor, ou vai vir pelo amor. E, sinceramente, eu espero que ela venha pelo amor, porque pela dor, gente, ela é sofrido. Qualquer coisa que você se movimente pela dor é sofrido. E quando é pelo amor? Pelo amor é pelo bem. É pelo seu bem-estar, eu quero a minha melhor versão. Eu mereço ganhar mais. Eu mereço viver uma vida abundante, extraordinária. É lá que eu pertenço, é para lá que eu vou, eu me vejo lá. Então você vai pelo amor, você vai por algo que você gosta, onde você vai pelo gostinho da vitória onde você quer chegar. Mas a verdade verdadeira é que normalmente é a dor que vai fazer com que você levante a bunda do prego. Porque se o prego não está doendo o suficiente, ele vai começar a infeccionar, vai começar a doer, e de repente vai doer tanto que você vai falar assim: basta, eu não, daqui eu saio, eu preciso sair. Então, a falta de motivação, muitas vezes, na verdade, ela está relacionada à falta de um porquê verdadeiro, que vai estar relacionado ao amor ou à dor. Então, se pergunte qual é aquele seu porquê. Que faça chuva, faça sol, animado, desanimado, afim ou não afim, você vai levantar e vai fazer porque você tem um grande motivo para isso. Que motivo é esse? Só você sabe. Só você sabe. Você precisa buscar dentro de você o que que faz valer a pena acordar mais cedo, dormir mais tarde e bloquear horário na sua agenda para que o seu sonho aconteça. O que que faz valer a pena? Seus filhos? O que que faz valer a pena? A sua condição financeira? O que que faz valer a pena? Com certeza vai ser algo relacionado à dor ou relacionado ao amor. E com relação à motivação, gente, eu senti uma coisa que foi até nos formulários do método TIP, isso veio até mim através dos alunos, muitos alunos se sentindo sozinhos, né? Isso há um tempo atrás, muitos alunos se sentindo sozinhos, dizendo, ah, eu tô me sentindo muito só, perdi a motivação. E isso é a mais pura verdade. Por que a mais pura verdade, gente? Porque muitas vezes nós somos puxados e nós precisamos ser puxados pelas pessoas que nos cercam. E às vezes a gente não tem essas pessoas. Às vezes você não tem alguém da sua família. Olha a motivação dela. Muitas vezes as pessoas que nos cercam são justamente as pessoas que não acreditam no nosso sonho. E aí vem o quê? Você fica desmotivado. Então, olha, para trabalhar a motivação, a gente viu a questão de você ter um forte porquê, né? Associado a uma dor ou associado a um grande amor. Mas também para trabalhar a sua motivação, é importante você estar envolvido num grupo de pessoas que te compreendem. Olha, eu vou te dar um exemplo aqui. Meu marido foi correr uma maratona de 42 quilômetros semana passada. Sabe, ele tava com lesão na panturrilha, tomando anti-inflamatório. Sabe por que que ele foi? Porque no grupo dele lá tinham 50 pessoas também com lesões, pessoas também treinando, e tava todo mundo assim: não, mas você vai, não, mas a gente está te esperando lá, mas eu vou te apoiar, não, desiste, não, reta final, vem com a gente. Gente, nós precisamos sim. Estamos inseridos num grupo que vai nos retroalimentar. A gente ajuda e a gente é ajudado. Então, quando a gente se sente só, com uma meta, um objetivo que ninguém entende, ninguém compreende, ninguém compartilha, não tem como com quem conversar, não tem com quem dividir, não tem com quem chorar, é normal desanimar. Acaba desanimando mesmo. E aí o que acontece? Quando você se insere num grupo que vai compartilhar desse sonho com você, vai compartilhar dessas dificuldades com você, você vai poder trocar, fazer informações com esse grupo. Quando você está desanimado, quando você está mais animado, vem a motivação que sozinho você não tinha. Então aquela frase, né? Ande com quem quer andar. E corra com quem quer correr. Então, se você hoje está fazendo dieta, você não dá mais para estar na roda dos gordinhos que vão para o churrasco. Por quê? Porque vai contra o seu sonho de emagrecer. Se você quer parar de fumar, não dá mais para você ficar na rodinha dos fumantes. Você tem que sair dessa rodinha, porque vai contra o seu sonho de parar de fumar. E se você quer realizar o seu sonho, faz sentido para você manter-se sempre num grupo que não acredita no seu sonho? Vai arrancar pela raiz a sua motivação. Você quer estar mais motivado?
se insira num grupo de pessoas que sonham como você. Então, no método TIP, a gente criou, não existia, a gente criou bem recente, inclusive, tem nem 6 meses, a nossa comunidade do Facebook, justamente para que houvesse essa interação. A gente criou encontros ao vivo, justamente para que houvesse essa interação. A gente criou encontros onde tem salas e os alunos compartilham sonhos e trocam contato justamente para que haja essa interação. Por quê? Porque sozinho é muito mais. Você está muito mais propenso a desistir, a desanimar estando sozinho. Então, olha, você quer motivação para continuar? Vamos lá, a primeira coisa que eu falei com vocês é qual é o seu porquê? Um forte porquê relacionado à dor ou relacionado ao amor. Depois, se insira num grupo. Um grupo de pessoas que, quando você cair, alguém vai estender a mão e vai te levantar, alguém vai te entender. E qual é a terceira forma de se manter motivado? E essa forma é muito importante, é você criar metas parciais. Porque metas parciais fazem com que você veja progresso. Muitas vezes você está progredindo muito, mas você não enxergou o seu progresso e você está desmotivado. Sabe aquela pessoa que vai à academia para ficar saradona? E ela vai na primeira semana, não vê diferença nenhuma. Vai na próxima semana, não vê diferença nenhuma. Vai na próxima, não vê diferença nenhuma. É um processo, uma hora vai aparecer. Só que ela não está vendo diferença. Aí ela vai e desiste, porque ela não enxergou diferença nenhuma naquele período lá que ela praticou, que ela treinou, que ela se dedicou. Quando nós, seres humanos, vemos o nosso progresso, quando a gente consegue avaliar a nossa performance, dar um check numa tabela, a gente se sente muito mais motivado para continuar. Então, o que que você vai fazer com relação à sua motivação para a sua preparação? Estabeleça metas. Estabeleça metas semanais. Por exemplo, escrever uma redação com no mínimo 300 palavras. Então, você vai lá dar um check que você conseguiu. Responder, terminar o reading. Tendo de fato feito todas as questões, não tendo chutado nada, vai lá e dá um check. E aí você vai estabelecendo pequenas metas que, ao dar o seu check semanal, ou estudar 1 hora durante a semana, estudar 3 horas durante a semana, onde você consiga ver a sua evolução, onde você consiga ver o seu progresso. E ao visualizar o seu progresso, você começa a se sentir cada vez mais motivado, porque você está vendo que você está saindo do lugar, você está vendo que você está. Aumentando, né? Se distanciando do seu ponto de origem. Então, gente, para se manter motivado, quanto mais dessas técnicas, quanto mais disso que eu falei aqui com você, você conseguir inserir na sua vida, mais motivado você vai se sentir.